Salve rapaziada, você está em Futebol Freestyle TV, e aqui que vos fala é o Wallace Oliveira e hoje eu estou com um aluno meu, mano. Comeu muito no Natal, Braga? Bastante. A gente tá até um pouquinho mais pesado hoje. Bom, galera, hoje eu trago um drible um pouco diferente aí pra vocês, mano. Três dribles de velocidade que você pode fazer aí no campo. Vocês viram que o cenário tá um pouco diferente hoje. Peguei aqui privilegiado, ninguém tá jogando nesse campão aqui da Juventus. E a gente veio gravar o vídeo. Braga, as informações do Braga, pra quem não sabe, mano, ele é quase um jogador profissional, ué. Ele tá beirando o profissional, ele tá treinando na categoria de base aqui da Juventus, né? Que joga demais, mano. Então hoje ele vai trazer três dribles aí que ele faz em velocidade no campo, pra vocês aplicarem aí também na pelada, no sub-14. Quantos anos você tem, Braga, falando isso? Tenho 14 anos e vou fazer 15 em junho. Tá vendo aí? Tem 14 anos, é sub-14, tá beirando o profissional, moleque aí, mano, anota o nome aí, Braga, Gabriel Braga, mano. Vocês vão ver que o moleque vai brilhar futuramente aí. Então vamos lá! Bom, Braga, estamos aqui nesse show de edição, vocês viram que a gente tava aí perto, viemos aqui pra trás, mano, é uma coisa mágica aí que só eu posso dizer. Bom, Braga, qual que é o primeiro drible, Braga, que você sempre faz pra, em velocidade, assim, pra, que dá certo, assim, pra bater no gol, pra dar aquele passe derradeiro? Ah, como eu sou lateral esquerdo e tal... Fica aqui, Braga. Aí. Bom, vamos explicar também. Ele é lateral esquerdo, galera. Você é lateral esquerdo, né? Então ele joga pela esquerda, pra quem não sabe. Esquerda é daquele lado, se você estiver atacando pra aquele gol lá atrás. Qual o drible que você faz aí? Eu faço a meia-lua. Aham. Eu domino a bola pra fora, o cara vem, eu dou a gingada e dou a meia-lua. Isso é muito bom. Então o primeiro drible que o Braga sempre faz é a meia-lua. Uma coisa que é inédita aqui no canal. Todo mundo conhece esse drible, obviamente, mas eu nunca trouxe. Bom, agora deixa eu dar uma dica, galera, pra dar certo esse drible aí. Esse drible só vai dar certo se você é igual ele falou, dá a gingada. Você finge que vai fazer uma coisa e você aplica outra. Como que você faz? O cara tá marcando aqui, tá marcando aqui. O que que você faz? É infalível, entenderam? É muito infalível. Você viu que ele gingou pra um lado, deu toque pro outro, você fica perdido, mano. Depois você só corre do lado do cara e faz aquele golaço, ou enfim, dá aquele passe conforme que você queira fazer. Você, mais uma pergunta aqui, chega aqui, Braga. Você gosta mais de fazer gol ou dar passe? Dar passe. É porque é lateral também, mas né? Eu tinha visto de fazer gol. É. Mas agora, quando jogava de meia, agora eu só dou passe. Uma coisa interessante também, galera, que no ano que vem, se der certo, eu vou trazer ele aqui no canal, porque ele é o tipo do moleque que joga no meio campo e tá sendo colocado na lateral. Isso é um pouco chato pra quem quer jogar bola na posição que quer e o técnico acha que você tem que jogar em outra. Então, mais pra frente eu vou trazer o Braga pra gente conversar sobre isso, né? Você quer jogar de meia, né? No meio você acha que dá melhor pra bater no gol? Dá, ah, com certeza, melhor, né? Pode fazer vários dribles. Ah, é lógico. Você tem mais... você tem mais liberdade, né? Porque pra quem não sabe, o lateral sempre vai e volta. Tem que se preocupar às vezes mais com a marcação que vai nas costas dele do que o próprio apoio ofensivo, né? Até porque ele não é ponta, né? Esquerda, ele é lateral esquerda. Bom, qual que é o segundo drible, Braga? Braga, tá? É Braga. Eu tô falando tudo errado. Eu sempre quando o zagueiro toca, o goleiro toca, eu domino pra fora. Aham. Uhum. Aí eu finge que vou dar o passe lá no ponto e corto pra dentro e tá, entendi. Então isso é mais uma... Quando ele tá recebendo a bola do defensor ou do goleiro, ele já fica de costas pro adversário, é isso, né? Que você vira. Então vamos lá, vamos demonstrar novamente. Chega ali, Braga. Vem pra cá. Isso aí, recebeu a bola. A bola vem aqui. Vocês viram, galera? Galera, hoje tá difícil. Vocês viram, galera? Mais uma coisa aí que ele falou de novo e ele focou. Vem cá, Braga, não sai da câmera não. Não precisa ficar com vergonha não, cara. Bom, vocês viram, galera, que mais uma vez ele falou de gingar. Mais uma vez ele finge que vai fazer uma coisa e depois faz outra. É, dá muito certo isso no campo? Dá. Na gingada todo mundo cai. Tá vendo? Tá vendo? Na gingada todo mundo cai. Então se você for muito duro pra fazer os dribles, não vai dar certo, cara. Você tem que ser mais mole, você tem que ter aquela ginga. Então pensa aqui, Braga, rapidinho. Lembrando, galera, eu vou dar a dica aqui e ele já deu a primeira, ó. A primeira etapa, ele vai receber a bola, ele é canhoto. Pra quem não reparou, ele é canhoto. Ele recebeu a bola, virou. Ele sempre vai estar de costas pro adversário. Por exemplo, ele vai atacar pra lá e aqui é o campo defensivo dele. Ele vai receber a bola do goleiro ou do defensor, do volante, enfim, alguém que esteja procurando ele no campo. Recebeu virando aqui assim, dominando já, vai fingir que vai tocar pra um lado, corta pro outro. Uso mais quando eu vou fazer o cruzamento pro atacante, pro meio que estiver chegando. Eu tô ali perto do bico da área,
Eu dou uma pedalada pra direita. Bom, Braga, ele é bem objetivo. Vocês viram que o último drible que ele tá fazendo também envolve ginga de corpo. Você vai pra um lado e corta pro outro. Esse tipo de drible, ele é muito efetivo em campo, então talvez seja a melhor solução se você tá de frente atacando. Assim, quando você pega a bola aqui, você tem um espaço para pensar e tá vindo o defensor ou seu marcador pra cima de você, não pense duas vezes, pedala, corta pra um lado, sempre vai dar certo. Mas lembrando, o que precisa? É a ginga. Exatamente! Então essa é a dica aí, esse é o maior ensinamento que o Braga pôde fazer aqui. Bom, Braga, valeu por estar participando aqui mais uma vez. Valeu mesmo. É a primeira vez que eu estou trazendo o Braga aqui no canal, vou trazer mais vezes. O contato dele está tudo na descrição desse vídeo aqui. E, mano, mostra alguma coisa de freestyle que você aprendeu aqui comigo. Sem pressão, Braga. Ground moves. Muito bom, o moleque já tá manjando dos ground, mano. Agora no freestyle, na embaixadinha. Vamos ver, hein. Ó, pensei que ia ser de primeira, 2 ATW seguido. Então é isso, galera. Joga a bola aqui, Braga. Valeu, falou, até mais. Quero ver todo mundo fazendo os dribles que o Braga ensinou.